No último dia 13 deste mês, se vivo estivesse, completaria 100 anos do seu nascimento o ex-bispo de Cajazeiras, Dom Zacarias Rolim de Moura. Dom Zacarias, que não foi sequer lembrado na programação do centenário da Diocese de Cajazeiras. Um esquecimento ingrato com um benfeitor desta cidade. Dom Zacarias, que foi bispo diocesano da terra do Padre Rolim por cerca de 37 anos, e tido como um benfeitor desta cidade, foi o homem que criou a famosa Vila do Bispo, criou também a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Cajazeiras, nos anos 70. Foi criador também de dois cinemas, colaborando com a cultura desta cidade, os cines Teatro Apolo 11 e Cine Pax, e ainda fundador da rádio Alto Piranhas, que até bem pouco tempo era pertencente à Diocese de Cajazeiras. Participou também da construção da Escola Monte Carmelo, da Escola Carmelita, aqui da cidade de Cajazeiras, das Irmãs Carmelitas, e tantas outras obras feitas por Dom Zacarias nesta cidade de Cajazeiras. Infelizmente, os benfeitores desta cidade são esquecidos, já dizia em seu artigo o professor José Antônio de Albuquerque, na edição, desta última edição do seu jornal Gazeta do Alto Piranhas. Não tomei conhecimento pessoalmente, sequer foi celebrada uma missa em memória de Dom Zacarias no último dia 13. Que Cajazeiras ingrata com seus filhos ilustres e com as pessoas que mais fazem por essa terra. Olha, nesse dia de hoje, eu quero parabenizar o companheiro de rádio Francisco Alves Tatico pelo seu aniversário. E parabenizar também uma enciclopédia humana, que é o meu amigo, o professor José Antônio de Albuquerque, que esteve aniversariando no último final de semana aqui na cidade de Cajazeiras. Olivan Pereira, o Big Boy, direto ao ponto.